Tá chegando nosso primeiro cliente aí, gente. Gente, cara de místicas, místicas. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ô, canário! Seja bem-vindo. Graça? É você que tá aí? Não, Luana Piovani. Claro que sou eu, mano. Tá me vendo? Sou eu, hein? O que que tu quer, canário? Fala. É, bom, primeiro eu queria saber... É corno. Peraí, nem perguntei ainda. Continua corno. Olha só, eu não vou ficar compactuando com essa falcatrua aqui de vocês não, hein? Eu, hein? É assim que se trata? Um cliente? Gente. Ah, eu vou-me embora. Olha aqui, não, reclame comigo, reclame com as entidades, que elas estão me falando as coisas aqui, tá bom? Ô, Ito, você não vai embora depois, eu tenho que pagar primeiro, meu irmão. Tá achando que é mole? Negócio de força oculta gera gasto, irmão. Muito? Eu não vou pagar nada. Que filho? Você vai pagar, sim, senhor. Mas olha... Você vai pagar, porque senão a Sueli vai te dar um filho. Quê? Eu, hein? Vamos embora. Abriu o portal, Pazinho. Vai lá. Graça, agora você surpreendeu até a mim. Tá vindo aí a outra aí, ó. Outra, gente, outra, a segunda. É cliente, é cliente! Vamos é cliente! É cliente! Deixa a Cleide rápido. Deixa é essa comigo. Seja bem-vinda, Cleide. Opa! Oi, Cleide, seja bem-vindo ao Centro de Evidência. Evidência, mãe! Ok, mãe. É, tira seu sapato, faz meu favor. Sapato fica... Coisa de energia mesmo. Porra, Deus tá com uma energia truncada, hein? É, tá mesmo. Gente, eu tô tão nervosa. Será que tem um obsessor em mim? Olha, em você eu não vi, mas no teu sapato tem três. É um... Ele pega as coisas ruins, é tudo, tá piscando na porta. Tá é pegando esponja, as é, ele absorve. É esponja. Filho! Tá dando tanino na garganta. Olha aqui, tira pra fora esse sapato. Tira pra fora. Pra fora da comunidade, se possível. É, vem, vamos ficar aqui de pé, porque eu tô achando que tá sem sinal, essa antena ela tá ruim. Prefere, é, mãe, vem pra graça. Cá, fica aqui de pé na frente, ó. Vem cá, filha, vem. Fica aqui, de, é, isso, de pé aqui na frente do sofá. Tá, Brit, vem cá, que tô aqui do lado, tá bom? É, Mike, vem filmar. Tá bom. Vai, vamos filmar. É sorrir. Alô, galera! Uhul! Quem chegar nos próximos 15 minutos vai ganhar inesperadamente uma sessão de descarrego gratuita. Corre pra cá! Ai, eu nunca tomei um banho desse. E de língua, já tomou de língua? Isso daqui é a entidade caminhoneiro, tá? Bino, é cilada, Bino! Epa, epa, epa! Sai. Vem, Geralda, vem. Dá-me sua mão, minha filha. Tá com dúvida? Mas antes de perguntar, deixa eu falar uma coisa aí. Tem que pagar antes, filho. É verdade. Mas eu ainda nem perguntei. Mas aí é que estava... A gente paga o translado do negócio lá, que eu não gosto nem de falar o nome que eu tenho respeito. Obrigado, Cleide. Obrigado. Obrigado, não, Cleide. Podia ser mais, mas tudo bem. Muito pergunta. Agora... Alguém me ama? Pergunta forte. Você é muito amada. É. Pelos seus pais. Mas eles se foram tem 15 anos. Meu Deus. Oi? Eita! Este, filha, este. Os seus pais estão aqui, né? Eu vejo, tudo bom? Ele está aqui atrás de você. É, ele está falando que, assim, às vezes, para chegar no ventre da mãe, o pai tem que ser veloz, tem. Mas quem tem que ser mais veloz? É o bichinho que ele joga na barriga dela. Eles estão falando isso? Não, quem está falando isso é Mateus, versículo 7.